Fala família, mais umazinha pra saga. Torozinha 1.8 motor é torque. Quem tem uma Toro e não tem um telefone da loja da JJK e não segue a gente, não tem nada, irmão. O que acontece? Mais uma Toro chegou pra gente aqui. Passou por algumas lojas. Qual o defeito do carro? O carro veio com defeito de marcha lenta ruim e luz da injeção acesa, barulho na corrente. Aí fomos fazer uma verificação aqui no carro e verificamos que, olha lá, o clássico dela, montagem de polia errada, tá vendo aqui? Se vocês forem olhar direitinho, a posição da polia são nessas duas valitas que tem aí no meio, tá vendo? Mas olha que legal que fizeram no carro. Colocaram o comando de válvula em outra posição. Cara, dá mais ou menos aí uns 4 a 5 dentes fora de ponta. Assim, é um problema crônico nesse carro? É. É um troço que não tem jeito? Tem. Por quê? Se você faz uma revisão preventiva nesse carro, uma revisão corretiva, troca de óleo padrão, sempre está fazendo a substituição do líquido de arrefecimento dentro da quilometragem ali especificada pela autorizada. Não tem o que dar defeito, entendeu? Mas a gente tem passado muito por esses problemas aí com esse carro aqui na oficina. Essa semana já foram 3, entendeu? Com o mesmo defeito. Então, rapaziada, para quem é mecânico, tome cuidado na hora da manutenção, tome cuidado na hora da instalação dessa polia. Se vocês forem ver direitinho aqui, ó, tá vendo a referência de ponto? Ela tem uma referência certinho do ponto do carro. O que acontece? Esse modelo aqui, até 2019, ela tem uma posição de correia. Modelo 2019 para frente tem um outro modelo de correia, de posição. Correia não, da corrente, na verdade. Então, manualzinho técnico. Não estou querendo puxar migué para ninguém não, mas aquele manual da Simplo é muito bom, cara. Ele dá umas dicas legais, posição de correia, posição de ponto. Se você não tiver como você fazer esse tipo de atualização, fazer uma busca, dá uma procurazinha nesses manuais aí pela autorizada que eles liberam, entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Mais um motorzinho top, funcionando perfeitamente. E vamos que vamos, ó. JJK.